Beleza, começou aqui. Vamos nessa, mais um joguinho. Tá, um joguinho com clima de terror. Eu já vi a demo desse jogo aqui. Gostei muito. Tá, tem alguma coisa ali embaixo ali. Deixa eu ver. Só um mosquito mesmo. Deixa eu ver como que tá a configuração do jogo. Então, o que que é isso aqui? Fazer nada. Pera, sai daí, ô. Cara, vai ser difícil porque eu não tô usando a manete. Então esse jogo vai ficar duas vezes mais difícil pra mim. Tá, tem um sapato aqui. Então tem que segurar. Por enquanto tá de boa, né? Por enquanto. Vamos ver até quando. Tá, ó, tem uma armadilha aqui na frente já, ó. Já pula. Bora, mulher, corre. Corre, criança. Beleza. Tá, tem uma cordinha ali em cima. Tem um caminho pra cá. Tá, não tem como subir por aqui. Já tô vendo, vai ser muito difícil passar. Vai ter umas partes que sem o controle vai ser. Nossa, já tô vendo. Ui! Não! Tá bom que voltou aqui mesmo. Vai pular aqui no canto, ó. Esse climinha desse jogo que é legal, até que eu gostei. Tá, mais uma armadilha aqui, ó.
Tá, tem armadilha ali. Aí vamos passar de boinha. Aqui já tô ligado do esquema. Já vem, ó. Pau! Ó. Calma. Meu Deus do céu. Tá, tamo indo bem. Ó, estamos chegando numa casinha aqui. A musiquinha já mudou, o clima já mudou também. Não tô gostando disso não, hein? Não tô gostando disso. Vou mexer na configuração de novo. Vou deixar tudo no médio. Aí. Tá, a porta eu não vou conseguir abrir ela. Então vamos aqui pela janela. Pera aí, sobe, menina. Negócio aqui não tá muito legal não, hein? Tem uma sopinha aqui, ó. Que é isso aqui? É linguiça? É linguiça. É, a geladeira também tá sinistra. Olha, mano, que maneiro, os pelinhos voando. Tá, tem uma bolinha aqui. Opa, tem uma criança ali. Joga a bolinha. Tá, a bolinha não faz nada. Vou tampar esse negócio aqui. Também não faz nada. Por que eu tenho que tampar? Aqui, ó. Pera aí, como é que eu tiro? Não. Que bosta. Opa, aqui tem um machado. Vai. Cuidado aí, criança. Tô chegando. Deixar o machado aqui para não assustar ela, né? Eu sou amigo, pode vir. Olha, saiu me trombando mesmo. Aí, tá subindo lá, ó. Ele tá me chamando pra algum lugar.
Ó, tem barulho nessa casa aqui. Cadê o morador? Eita, nós. Peraí. Nossa, é muito difícil com teclado e mouse só. Pera. Como que eu vou acertar esse negócio, gente? Aí, consegui. Achei que eu tinha morrido. Querendo ajuda lá. Pera, como é que eu faço pra subir? Tá, acho que a gente vai ter que pegar uma chave, né? Essas travadinhas, nossa. Tá, tem como. Me dá pezinho aqui. Vem cá. Me dá a mão, vem cá. Fica aqui. Tem como me dar pezinho, não? A chave tá lá, ó. Pera aí. Tem como empurrar isso daqui? Ah, tá. Não era o pezinho, não. É só empurrar. Agora preciso de uma chave para entrar aqui, né? Opa, pezinho. Nossa, tá na mão da velha doida. Posso pegar de boa? Vai, vai, vai. Só não levantar que tá de boa, hein? Valeu, falou. Vai rodar aí, amigão? Vai rodar. Ah, eu tenho que subir aqui? Pera aí. Deixa eu acertar primeiro aqui. Aí. Não! Ah, deu certo. Vambora, vamos. Opa! Um gnômino. O que ele quer? Eu vou lá nele. Nossa, ele tá indo muito longe. Onde você vai, bicho? Volta. O que tem aí? Mais um? Tá, o que que eu faço ali?
Ela não sobe. Opa. Tô entendendo o que esse bicho quer. Tá fazendo eu perder meu tempo, né? Mano, onde esse bicho vai? Tem como entrar aqui não? Ah, tem. Nossa, tá muito escuro. Ah, tá, ele acendeu ali. Tá, ilumina aí, amigão. Tá, eu tô aqui. E aí, vamos pra onde? Calma aí. Agora tem que levar ele de volta. Vai iluminando aí que eu não tô vendo nada. Que eu fiz? Ah, tem como subir ali, ó. Na porta aqui, eu acho que sobe, né? Ah, não sobe ali não, ué. Tá, calma aí, que eu tenho que entender o que tem que fazer aqui primeiro. Não tô entendendo, hein? Ela não sobe aqui mesmo? Não sobe. Ela para aqui, ó. Tá, calma aí. Tem que entender esse negócio aqui. Eu liguei ali, hein? Então eu liguei a luz de tudo. Ah, tá. Agora acho que eu posso fazer o caminho que ele fez, né? Deixa eu ver. Aí, tá vendo? É isso mesmo. Posso ir por baixo mesmo? Tem que ir por cima, tem que ir por cima. Calma. Tá, e aí? Tá, eu peguei um chapéu. Peguei esse aqui. Eu posso virar um bichinho também igual eles. Mas eu não quero. Tenho cabeça de árvore. Tô igual o cara do Tekken. Mas eu vou deixar com essa sacola de pão mesmo.
Ele abriu um caminho aqui pra mim, né? Nossa! Sem querer. Então posso cair aqui, né? Oi, voltei. E aí, vambora. Ó, pegada aqui. Banheiro do Shrek. Tá, calma aí. O que que eu tenho que fazer aqui? Como é que eu vou chegar lá naquela porta? Ah, empurrar aqui, ó. Me ajuda aí. Tá, ainda não tem como não. Tem que empurrar mais um pouco. Só que não vai mais. Tá, pera aí. Calma. Como que eu faço ali, gente? Será que dá a mão ajuda? Bem, e eu consegui. Eita merda sua. Olha quem tá ali. Passar um sapatinho aqui. Nossa. Corre, corre. Corre, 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 corre. Mano, que tenso. Calma, fica aí escondido aí, gente. Esse cara é maluco. Por que ele tava mantendo esse menino preso lá dentro, hein? Estranho. Tá, eu acho que dá pra gente ir no sapatinho aqui. Ah, tá, pera aí. Dá a mão aqui, menino. Dá a mão. Anda. Anda. Aí, não quer vir. Tá, agora ele veio. Dá a mão. Meu Deus. Que tenso. Ó,
Tá, será que ele vai voltar? Porque o mato acaba aqui, ué. Corre! Ah, pegou ainda. Ah, não. Não é possível. A outra menininha é muito lerda. Tem que ter paciência. Acho que foi muito afobado. Tem que chegar bem na pontinha. Tá, quando ele vai virar aqui pra gente de novo. Quando ele voltar, eu vou. Agora, hein. Não dá a mão, não dá a mão. Aí volta, volta, volta. Meu Deus do céu. Eu soltei a mão do menino. Consegui. Ai, sai. Ai, vem, vem. Merda, vem. Pra onde que eu vou? Ah, tá aqui mesmo. Caramba, que tenso! Cadê ele? Será que ele tá aqui? Vem, moleque, vem. Dá a mão. Me dá a mão. Me dá a mão. Ah, tá. Já me deu. E aí, como é que eu faço aqui? E aí, molecão? É só pular? Tem como descer aqui? Ai, tô com medo. Valeu. Tá bom que volta aqui mesmo. Tá. Ah, tá aqui, ó. É só puxar. Tá vendo? Tem que usar a cabeça nesses jogos. Tá, agora e pra mim? Como é que eu vou? Vai me segurar mesmo? Ah, eu esqueci de apertar pra segurar. Tá, calma, agora já saquei. Agora eu chamo ela. Vem, eu. Tô fazendo de boba. Sonsa. Vambora. Tá, tem alguma coisa ali em cima. O que é aquilo?
Parece um capacete. Não, calma aí. Como é que eu faço pra soltar aqui? Pega aí. Ó, esse aqui é maneiro, hein? Chapeuzinho. Deixa eu ver. Tô igual aquele menino lá do It. Mas por enquanto eu vou usar o cabeça de pão. Opa! Vem cá, menino, vem cá! Ah, não, ele. Ai! Meu Deus do céu. Corre, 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 corre. Meu Deus. Vai, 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 vai. É muito tenso. Você tá doido. Será que eu posso sair daqui? Vou passar por aqui, ó, pertinho aqui. Eu não sei se é a melhor ideia, né? Criança, onde é que você vai? Vai, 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 vai. Eu dei mole. Não deu tempo de abaixar. Que isso? Como que ele viu? Eu não entendi como é que ele viu. Ele tá vendo demais. Ó, o menino também fica com a cabeça ali na beiradinha. Cara, eu tô pra matar esse cara logo. Como é que eu subo? Não é pra eu subir, não? Ah, tá, é assim. Que raiva!
Ó, espera. Os bichos vão voar. Acho melhor deixar ele ir um pouquinho, né? Será que dá tempo? Vai, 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 vai. Tranca aí. Tá, agora. Meter chumbo nele. Vamos, vamos. Isso aí. Que trabalho em equipe, hein? Coisa linda. Tem como pegar, não? Tem como ver ele morto? Acho que não tem como não, né? Porque aí fica mais 18 demais. Vambora, criança. Deu tudo certo. Empurra aí, ajuda o amigo. Primeira parte foi feita com sucesso, hein?